Estamos aqui na Skydive Boituva. Hoje é sexta-feira e tem mais uma vítima que quer se jogar do avião a 200 por hora. Pelo que eu vi aqui, ó, é a Adriana. Vamos conhecer ela agora. E a Heloísa, elas estão aqui dentro. E a Adriana, são vocês? Isso, tamo junto, hein? Estão juntas? Tudo bem, Adriana? Tudo. Joinha? Eu sou o Zoquinha e eu que vou levar você pra voar. Tá bom. E aí, preparada? Preparada. E a expectativa pro salto? Conta aí pra gente. Grande, sempre quis. Sempre quis? É a primeira vez? Primeira vez. De várias, então? De várias. Eu falei pra ela, eu quero ir hoje, de novo, de novo. E você veio de onde? Conta aí. São Paulo. São Paulo. Capital. Capital, para Boituva, se jogaram do avião a 200 por hora e encontrou um louco aqui que sou eu. Certo? Ai, vamos lá. Então é o seguinte, vamos aproveitar, ó, porque ele tá bom. É Heloísa também, né, Heloísa? Fala aí, companheira. Fala aí, daqui a pouco o Érico vem aí aqui e fala. Vamos treinar e vamos mandar um saltão. Tá bom. Vamos nessa? Vamos um salto com a gente. Aê, garota. Vamos. E aí, Adriana, vamos nessa? Vamos. Bora, vamos decolar? Vamos embora. Fala, garota, vamos voar então. Aê. Conta aqui pra gente aí, qual foi a emoção? Fantástico, não tem igual, eu quero ir de novo e ela vai comigo. Valeu a pena? Valeu. Recomenda? Recomendo. É isso aí, galera, ó, essa aqui foi a Heloísa e a Adriana, comemorando aniversário da Skydive Boituva junto com o Eric e o Zaquinha. Nosso lugar é aqui, nosso escritório é lá em cima. Vem soltar com a gente, valeu. Valeu. Aê.